coisas hoje em dia estão realmente muito caras, mas você já pensou em fazer uma renda extra com as suculentas que você já tem aí na sua casa? Ou então usar esse dinheiro que entrou para você comprar as suculentas raras ou as outras que você ainda não tem e aumentar a sua coleção? Não, eu não estou falando para você vender suas suculentas, tá? Jamais! Mas você já pensou em fazer mudas para você vender? Quer ver um exemplo? Esse vaso de aeônio aqui já me rendeu todo esse vaso aqui de mudas, gente. Dessa única aqui que eu comprei por 10 reais há um tempinho já, eu tirei toda essa jardineira. Pensa só, quantas mudinhas tem aqui? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Se eu vendesse cada uma 10 reais, hein? Não ia entrar um dinheirinho bom? No vídeo de hoje a gente vai aprender a fazer mudas pra gente vender e eu vou dar várias dicas aí de cultivo e também no final desse vídeo vou dar dicas de vendas online. Então fica aqui comigo que o vídeo tá muito bacana. Olá pessoal, tudo bom com vocês? Bem-vindo de volta ao nosso canal Suculenta Flower. Gente, já faz um tempinho aí que eu tô tirando algumas mudinhas, né? Tá, as suculentas estão crescendo, elas estão dando mudas e eu decidi fazer algumas mudinhas para mim vender, até mesmo também para ganhar espaço e também ganhar uma rendinha extra para mim comprar e outras suculentas que eu quero comprar que são um pouquinho mais caras, né? Então o que que eu fiz, gente? Separei as mudinhas, o berçário também tá crescendo legal e eu comprei esses potinhos aqui pela internet, tá? Comprei esses potinhos na Shopee, tem o link dele aí embaixo se vocês quiserem ver. Foi bem baratinho, se não me engano, 30 e poucos centavos cada um, tá? Comprei 100 e hoje eu vou fazer aí 100 mudinhas pra gente vender. Vou dar umas dicas bem legais de cultivo, de como a gente tem que tratar essas mudinhas, né? E também de como a gente vai fazer aí pra vender, pra expor e ganhar um dinheirinho extra. Se você já curtiu essa ideia, não esquece de deixar o seu like aqui para ajudar o nosso vídeo e ajudar o nosso canal a crescer. E se você é novo aqui no nosso canal, não se esquece de se inscrever e fazer parte da nossa família Suculenta Flower. Esse canal cheio de dicas de cuidado e de cultivos para plantas, cactos e suculentas. Pessoal, aqui eu já tenho mudas que eu decapitei há um tempo. Aí eu coloquei para enraizar, olha só. Já tá no ponto da gente replantar. Tem algumas aqui que eu já tirei com raiz, que foram feitas por folha. Isso aqui é Fred Ives, feita por folha. Essas aqui eu já fiz há um tempinho já, fazendo teste. Olha só como é que já tá grandão. Potinho 11 bem cheinho. Tem o potinho 11 aqui também, ó, de colar de rubi. Olha só. Quanto que você não pode vender um vasinho bem cheinho desse, tá? E também tem o berçário aqui, que elas já estão crescendo. E aqui tem um berçário de fantôme, que já tá bem grandinho, que já pode passar pro pote 11 e esperar crescer mais um pouquinho, que daqui a pouco já tá num bom tamanho para ser vendido. Mas eu também tenho aqui esses dois vasos. Aqui eu tenho um vaso bem cheio de McDougley, que já tá, ó, lotado, lotado. Não tem nem mais espaço. E eu vou tirar algumas mudas daqui para dar espaço também para fazer os potinhos para vender. E esse aqui, o que aconteceu, gente? Pegou muita chuva e parece que o caule está apodrecendo. Então, para salvar isso aqui, eu vou ter que tirar todas essas mudinhas, porque o caule aqui, gente, bem aqui embaixo, está apodrecendo. É uma pena, né? Já estava virando uma arvoreta, já está bem grandinho. Mas para salvar ela e nós não perder tudo, eu vou fazer a decapitação aqui, né? Pra replantar nesse vaso aqui, pra mim continuar tendo eônio, né? Senão, todo ele vai morrer se a gente não fizer isso. Então, vamos aí fazer essas decapitações. No caso dessas mudinhas que eu estou decapitando, olha só o tamanhozão delas. Quando você vê que a sua planta está apodrecendo e você vai ter que decapitar, você nota bem o caulezinho, tá vendo? Tem que estar verdinho aqui. Se não tiver verdinho, você vai cortar até você achar tudo verdinho. Se ficar meio marronzinho, não vai pegar, tá, gente? Só tá saudável se estiver bem verdinho. É muito fácil de você tirar a muda. Só você dar uma destacada nela, assim, quebrar o galinho. Tá vendo? Ela já tá cheia de raiz. Ela é bem rústica, ela não tem aquela necessidade de você passar canela e fazer todo aquele serviço. Ela pega com muita facilidade. Olha só essa muda com 3, 4 mudas, gente. Mudinha perfeita. Aqui, gente, eu tenho mudas de colar de rubi, tá vendo?
que eu tinha feito uma poda de formação nesse meu vaso aqui de colar de rubi, e o que eu cortei aqui embaixo eu simplesmente finquei aqui nesse outro vaso de aórtia, e olha como é que elas estão, e olha só a quantidade de raizinha, gente. Então vai pegar super fácil essas mudinhas aqui. Vou tirar algumas mudas também de colar de rubi pra gente fazer. Bom, gente, já separei aqui várias mudas, nem sei quantas tem aqui, eu vou plantando e depois eu conto. Tem colar de rubi, McDougallis, do bronze, Cubic Frost, aqui tem Fred Ives, tem Ionic Wii, tem Cedo Golden, Paraguaiense, Fantome, Ionius, tem várias aqui, gente. Você vai andando pelo... Isso que eu não peguei dos cactos ainda, tá, gente? Tem bastante cacto, tem bastante mudas também. E não se preocupem, gente, que vou tirar a muda do meu vaso, vou cortar o meu vaso, vai ficar feio. Gente, a decapitação é a melhor coisa para se encher o vaso e isso estimula a planta a crescer melhor e mais saudável, porque quando você decapita ela, ela dá uma acordada para a vida e começa a produzir muito mais. Vou mostrar exemplos aqui para vocês. A pálida, ela é muito parideira, tá? Ela dá bebês por baixo dela, sozinha, não precisa nem você decapitar, já tem 3 bebês dela. A croma aqui, olha, 1, 2, tem 3 brotinhos, tem um nascendo ali embaixo, ali, todo amassadinho, tem que tirar ele dali. Olha o tamanho dessa mudinha minha. Nem precisei decapitar ela para ela me dar mudas. Muitas vão dar mudas sozinho. Olha aqui a orelha de gato, ela dá muitas mudas. Olha só, eu já decapitei ela, tem umas mudas aqui, ó. Tem umas mudinhas aqui já. Mas quem que dá muita muda? Fantome, até por folha você faz, eu decapitei uma lá. Olha que monte que tem aqui. E tem um monte lá que vocês já viram, né? Mas quem? Olha esse vaso de Francesco Baldi, gente. Perfeito e lotado de muda. Aqui, tem uma muda aqui. Tem uma muda grandona aqui. Olha só. Nem vou precisar decapitar, porque já me dá muda por si só. Essa orelha de elefante, gente. Decapitei 2 vezes. Tem 5 mudas vindo. Ali já tem 1, 2, 3 mudas aqui grandes. Onde que tem mais aqui, gente, ó? Tem mais 2 mudas grandonas, fora a cabela que eu coloquei para enraizar. Gente, não fiquem com medo de fazer decapitação. Se você não souber como fazer decapitação da melhor forma, tem vídeo aqui no nosso canal. O link tá passando aí embaixo, tá? E eu vou deixar também passando no final desse vídeo, tá? Quando você acabar de ver esse vídeo, vai estar lá no cantinho de recomendações. É só você clicar lá e assistir para você aprender a fazer decapitação assim, ó, de sucesso. Então bora aí organizar essa mesa aqui para mim botar substrato nos potinhos pra gente já começar a replantar e não perder tempo, que tô achando que vai chover. Enchi os vasinhos. Mentira, né, gente? Enchi só 15. Só pra mostrar aqui pra vocês, né, gente? Não vou encher os 100 agora. E aqui, gente, como o negócio nosso é economizar, eu fiz um substrato aqui bom, simples e barato, que a gente tem aqui no nosso canal ensinando essa receitinha aqui, tá? Você faz com a terrinha aí da sua casa, carvão triturado, você mesmo pode triturar, areia, muito simples, fácil de fazer, bem aeradinho, ó. Não junta, tá vendo? Não compacta. Perfeito, ótimo pra suculentas. Vou deixar o link aqui na descrição, tá ok? Já vou começar replantando aqui as mudinhas, mas primeiro eu vou replantar essas daqui que eu ganhei do meu marido já faz 2 dias e elas já deviam estar replantadas, mas como tava chovendo eu não replantei, então vou replantar aqui de uma vez, aproveitar que tá cheio de potinho aqui para levá-las já lá para coleção. Prontinho, replantadinhas, vou colocá-las lá na coleção e vamos replantar as outras. Os colares, gente, vocês forem pegar a mudinha, ó, ele é muito simples. Pegou a mudinha, viu onde tá a raiz? Você vai acomodar ele dobradinho assim, ó, em cima do substrato. Ainda mais o colar de rubi, ele é muito fácil de pegar. E olha ele assim, encosta o substrato, ó, e você já tem a nova mudinha. Ele é muito fácil de pegar, então só pegar um galinho e colocar assim, a raizinha acomodada aqui, moleza. Daqui a pouco já tem mais muda. Pessoal, olha, já plantei esse monte aqui e ainda falta esses daqui, falta esses daqui. Olha, para vocês verem, eu não andei todos os meus vasos para tirar a muda não, tá, gente? Eu peguei os que tava na reta
e fiz as mudinhas pra vocês verem quantas já tem. Olha que cute que ficou isso aqui, gente. E dica, tá, gente? Não encha até em cima o seu vaso. Enche até essa marquinha aqui pra quando você for regar de mangueira, ou seja, qual a forma que você usar pra regar, não vai fazer sujeira. Seu substrato não vai subir e cair pra fora do seu vaso. Isso vai economizar o substrato, vai evitar erosão no solo aí do potinho do substrato e vai ficar mais bonitinho assim, tá, gente? Então, põe o substrato até a marquinha aqui pra não ficar feio depois, tá? Olha essas daqui como é que já estão bonitas. Prontas até para ser vendidas. E todas essas daqui já tem raízes, tá, gente? Façam sempre isso. Separem as que tem raízes das que não tem. As que não tem raiz, vocês vão ter que esperar um pouquinho, né? Umas 2 semanas, 3 semanas, dependendo da espécie, para elas enraizarem, né? Para você depois passar pro cliente, né? Então, sempre faça essa separação. Essas daqui eu tô plantando primeiras que já tem raiz. Depois eu vou para as que não tem, que eu decapitei. Mudinhas já estão todas plantadinhas. Vamos às dicas de cuidado e de cultivo para você ter mudinhas lindinhas e perfeitas para passar para os seus clientes. Primeira dica, gente, escolha um lugar onde tenha meia sombra, ou seja, de 3, 4 a 5 horas de sol por dia, para elas pegarem sol o suficiente para elas ficarem bonitas e elas não estiolarem. Sabe aquelas mudinhas de mercado que a gente vê que estão encholadas, grandinhas, feinhas, tadinhas? Porque dentro do mercado não tem sol. Então escolha um lugarzinho de meia sombra que não vai bater sol muito forte nelas, mas elas vão pegar sol o suficiente para ficarem bonitas e coloridas. Não se esqueça também que esse lugar que você escolheu tem que ser protegido da chuva, tá? Porque elas são mudinhas, então bem sensíveis, acabaram de ser replantadas, ou as outras que foram decapitadas, tá? Podem apodrecer. Então esse lugarzinho que você escolheu para elas ficarem tem que ser também protegido da chuva, tá bom? Pegando o gancho da chuva, vamos falar de rega. Como que você vai regar essas mudinhas que você acabou de fazer? Essas mudinhas aqui que já... Essas mudinhas aqui que eu... Gente, isso é cigarra, não é possível. A cigarra tá me atrapalhando a gravar. Vocês estão conseguindo ouvir o barulho da cigarra? Ó. A cigarra parou de cantar. Essas mudinhas aqui que eu plantei com raiz, nós só vamos regar quando o substrato estiver totalmente seco. Mas agora que elas acabaram de ser replantadas, você vai fazer uma primeira rega. Depois que essa rega secar totalmente, aí sim você vai lá e rega de novo. Aí você vai ver aí na sua casa onde você colocou elas, de quanto em quanto tempo vai demorar para secar tudo para você fazer uma nova rega, tá bom? Aproveitando esse gancho de rega, nós vamos falar também de adubação, gente. Sim, você vai precisar adubar suas mudinhas para elas ficarem mais saudáveis e também para elas crescerem mais rápido, mais grande, mais viçosa. E para isso eu recomendo para vocês esse adubo aqui, tá? É o Forte Jardim, ele serve para muitas plantas, tá? Não só para suculentas. Esse aqui você vai usar de 45 dias a 45 dias. Então, a primeira rega que você for fazer nas suas mudinhas que você replantou, você vai usar esse adubo aqui. Se você não achar na sua cidade, tá? Vou deixar o link aqui na descrição. Ele é bem baratinho, ele rende muito, tá? Ele é solúvel em água, tá vendo? Ele é um pozinho solúvel em água. Aí, a primeira rega, você vai usar esse adubo aqui. Vai deixar suas suculentas top, mara, e elas vão crescer aí te agradecendo. Chega junto aqui que eu vou passar para vocês dicas para você vender legal. Gente, antes de eu ser essa suculenteira louca, eu era vendedora, sou vendedora até hoje, essa é minha profissão, tá? E eu quero passar aqui para vocês algumas dicas que funcionam com qualquer produto. Primeira dica e mais importante, gente, não tenha vergonha de vender. A gente tem que ter vergonha de fazer coisa errada, de vender um produto, ainda mais uma suculentinha, gente. A gente não precisa ter vergonha, então esquece essa vergonha. Eu sei que você pode ser tímida, mas não tenha vergonha. Diga para todo mundo que você conhece, olha, eu estou vendendo suculenta lá no meu quintal, lá na minha varanda. Aparece lá em casa para você ver, tão bonitinhos, tão uma gracinha, baratinho. Se você tem vergonha assim de sair falando, pede alguém para fazer uma plaquinha bem simples, vende-se cactos suculentas e coloca no muro do lado de fora da sua casa. Gente, acabou. Quem gosta de cactos suculentas vai te chamar, vai te procurar e você vai sim vender, tá bom? Pode demorar um pouquinho, mas vai acontecer, fique tranquilo. Segunda dica para te ajudar a vender bastante, gente, usem suas redes sociais. Coloca no Instagram, coloca no Facebook, coloca no WhatsApp, tá? Isso então, para quem tem vergonha, é melhor ainda, porque você não precisa parar ninguém para dizer. É só você postar.
Outra dica muito importante, gente, não seja um vendedor chato. Não vai pegar também seu WhatsApp e mandar para todo mundo que você conhece. Lembre-se que todas as pessoas que você conhece, tem gente que gosta de planta e tem gente que não gosta. Então não vai me montar um grupo e enfiar todo mundo dentro, tô vendendo suculentas e encher a galeria da galera de foto não, tá bom, gente? Coloque nos stories, tá? Que vai ficar lá, todo dia você posta uma diferente. Usa os stories do WhatsApp, usa os stories do Instagram, do Facebook, tá? Porque aí todo mundo ali vai ver e quem se interessar vai entrar em contato com você, entendeu? A melhor forma de se fazer venda pela internet. E por último, e o mais importante, gente, cuide bem das suas suculentinhas. É a beleza dela e a qualidade delas que vai chamar a atenção do seu cliente e vai fazer ele chegar até você. E claro, seja muito educado quando você for atender o seu cliente. Uma coisa que eu sempre digo é, a qualidade e educação sempre faz um cliente voltar. E se vocês quiserem mais vídeos ensinando como fazer venda de suculentas, deixa aqui para mim nos comentários que eu volto aqui ensinando vocês a como aumentar a sua produção e como aumentar as suas vendas. E quando vocês montarem as suas primeiras mudinhas para vender, não esquece de me marcar lá no Instagram, que eu quero muito ver, quero muito te desejar boa sorte. E é claro, vou fazer uma ação para você de boa lá no nosso Insta para todos os nossos amigos suculenteiros saber que você tem mudinha para vender. E então, se animou? Bora fazer mudinhas pra gente vender? Quem sabe, gente, se não vira o seu trabalho, você pode aí, ó, trabalhar com o que você ama. Pessoal, até o nosso próximo vídeo. Espero ter ajudado vocês aqui. Qualquer dúvida, deixa pra mim nos comentários. Um beijo forte. Tchau, tchau, gente.